Salve, salve, rapaziada! Vocês estão bem? Bom, estamos de volta com mais um vídeo e hoje, galera, eu te trago para vocês aí uma scooter nova da Segway, modelo E110L. Aliás, já testei aqui no canal alguns modelos da Segway, a E100, a E125, que é o modelo mais top de linha. Eu também testei o modelo de entrada, o modelo A40, e agora eu trago para vocês aí a E110L. Eu vou deixar os outros vídeos, os outros modelos, aqui na descrição do vídeo, caso vocês tenham interesse, dá uma olhadinha como que são esses outros modelos. Bom, mas no vídeo de hoje, galera, o pessoal da Big Green entrou em contato comigo, perguntou se eu queria testar esse modelo E110L que eles estão comercializando aqui no Brasil. E falei, claro, quero trazer para vocês um conteúdo bem diferenciado, novidades que tem no mercado aí, beleza? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Tamo aí, galera, com a Segway E110L. Já testei alguns outros modelos, mas esse modelo aqui é um dos mais tops que eles têm, o E110L. Quem conhece a marca Segway sabe que é uma marca de qualidade, né? A gente tem nesse modelo aqui, ó, na cor azul, com acabamento marrom, né, caramelo, como vocês queiram chamar. Aqui tá o painel. Painel bem minimalista, né? Oh, bem pequenininho, com a informação que você precisa, que é o nível da bateria, 73%, o odômetro, 0 km, cara, esse aqui é um modelo que nunca rodou. Modo de condução, 1, 2 ou 3. O Bluetooth, né, que é a parte da conexão ou da parte do aplicativo deles, da Segway. A gente tem aqui também esse laranja aqui, ele indica que é o sensor, né? Então, no caso, para eu sair, apertar esse botão. Só que se eu tiver fora do banco, ó, fica laranja. Se eu sento, ele tá pronto para andar. Então, isso é bem legal, né? O fato dele ter um sensor no banco para detectar que realmente tem um condutor, para evitar acidente. Na hora que você acelera, ele sai andando. Então, só vai acelerar e sair andando se tiver alguém realmente sentado aqui no banco, tá? Então ele tem um sensor no banco que garante isso. Isso é bem legal. Aqui a luz automática, desligada ou manual, tá? Modo de condução você troca aqui. Abrir o banco 2 segundos, pisca alerta. Farol e lanterna. Cruise control, buzina e seta. Eu vou botar aqui no cantinho do vídeo. Ela também acompanha um aplicativo que você conecta com a scooter, né? Então, através do seu celular, você conecta na sua scooter, você pode ligar, desligar sua scooter, você pode ver a localização dela, você pode ver o nível de bateria, tem todas as funcionalidades de um veículo smart disponível nessa scooter. Bora, galera, agora eu tô com a Segway E110L. Eu não sei exatamente porque o L, mas eu acredito que seja pelo banco ser mais comprido, né, de large. E realmente, pessoal, esse modelo aí é o 110L, é o L de large, né, que ele é um banco um pouco mais largo, um pouco mais estendido, então ele vem com essa nomenclatura de L no final. Olha aí, ó, capacete fechado, entra, tranquilo. Esse aqui é um modelo de 2.200 watts, ô louco, o sol tá bravo, hein. Mas não se deixe enganar pelos números, tá? 2.200 watts, mas segundo a Big Green ele bate 75 km por hora. E o porquê que 2.200 watts é diferente de um para o outro, tá? Essa daqui ele tá com a bateria de 72 volts. Normalmente a gente tem esses com a potência maior, mas eles têm uma bateria de 60 volts. Ou uma bateria até com menos tensão, 48, tá? Então essa daqui, por ter 72 volts, ela dá mais potência. Olha aqui, cara, 0 km no odômetro, é uma moto nova, nova. Eu tirei o plástico aqui antes de sair, porque não dá pra enxergar o painel. Dá até dó, ela tá com cera no pneu ainda. Tem que ir com um pouco mais de cuidado, tá? Pra não escorregar e cair e tal. Vamos lá. A
aceleradinha. Ó, 40, 50. Eu tenho certeza que ele bate 75, cara. Bateu, passou de 50 aqui. Numa retinha curta. A gente vai testar isso. Olha o verdinho de regeneração, cara. Eu tinha esquecido disso. E ela tem uma coisa que o pessoal gosta bastante aqui dos veículos elétricos, né? Ela vem com freio regenerativo. Então quando você aperta o freio, ele entra uma regeneração da bateria. Então quando você freia, parte da energia que é desperdiçada no freio volta para a bateria. Bom, para quem não conhece a Segway ficou famosa mundialmente por aqueles veículos que é usado em shopping hoje no Brasil por segurança, né? Que aquelas duas rodinhas que ficam paralelas, né? As duas rodinhas que o pessoal fica assim, fica em pé em cima de uma plataforma. É, esse tipo de veículo foi um veículo que a Segway popularizou, né? E que fez a fama a marca, tanto que hoje quando você fala aquele tipo de veículo, você fala que é um Segway, né? Assim como outros produtos hoje no mercado, como o Gillette. Então, para vocês entenderem a importância da marca. Ela passa nos lugares apertadinhos também. Estamos aqui em Santos, bem na orla da praia. É bem bacana essa região aqui. Nessa avenida aqui fica a loja da Big Green. E lá tem um showroom bem bacana, você pode dar uma passadinha aqui se for da região. Recomendo visitar. Eu não sei se no vídeo dá pra ver a telinha aqui, mas eu consigo chegar perfeitamente sem ser pelo vídeo, tá? Obviamente tô olhando aqui direto, mas no sol aqui a imagem tá boa. Ele mostra como você tá conduzindo a moto, né? Obviamente quando eu acelero ele vai mudando de cor, e quando eu freio ele vai dar uma regenerada para você e fica verde, tá? Então isso é legal. Suspensãozinha bem calibrada. Não tô sentindo nenhum tipo de desconforto. Essa aqui é uma bateria de 72 volts, 24 ampere-hora, que a Segway, eles falam que dá uma autonomia aproximadamente aí de 67 km de autonomia, tá? Então, se o seu percurso diário permitir, né, que seja feito em 67 km, eu não colocaria 67, mas eu colocaria uns 50 km aí pra você ter uma margem de segurança, tá? Acho que seria uma boa opção para vocês aí que estão procurando um veículo elétrico com acabamento mais premium, né? Ó, cara, zero, zero. Me deram esse scooter zero. Tá com 3 km agora que eu andei no odômetro. Deram uma carguinha, né? Que a bateria ela é armazenada com aproximadamente 50 volts. 50%, desculpa. Que é exatamente a recomendação quando você tem que guardar a bateria por longos períodos. E agora dá uma aceleradinha pra ver como que vai. Será que bate? Meia três, meia quatro, meia cinco. Bati 65, hein? Um pouquinho abaixo do que declarado. Mas uma velocidade aí tranquila. Pra andar em via expressa. Pra andar na cidade. Vocês podem ver aqui, eu tô andando bem mais rápido que os outros veículos. Então eu consigo andar. Consigo desviar. Consigo andar no trânsito com bastante tranquilidade com uma motinha como essa. Uma scooter, né? Bom, pessoal, vou deixar o contato aqui da Big Green na descrição do vídeo. O pessoal falou que tá com uma promoção bem bacana. Eu não tô com o valor aqui na data de hoje, tá? Então eu não sei realmente quanto eles estão vendendo. Mas eu já fiquei sabendo que é alguma promoção bem diferenciada agora no início do ano. Então entre em contato com eles lá. Fala que veio aqui do canal.
né? O link aqui na descrição do vídeo, eu vou botar também na imagem aqui o WhatsApp deles. Vê lá que o preço está bem legal, acredito que vai dar um bom negócio. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o like. Se não é inscrito, se inscreve aqui no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!